de volta com o programa Cândido, aqui pela TV Mundo Maior. E chegou a hora dos e-mails, dos contatos. É isso mesmo. Se você tem alguma dúvida, alguma sugestão, quer falar conosco, entre em contato pelo nosso endereço. É cândido@tvmundomaior.com.br. Rubens, tem um e-mail aqui do José Felipe de Sorocaba. Ele pergunta o seguinte: o Chico Xavier, na rotina do centro, como é que ele era? Ele frequentava a reunião do centro? Ele trabalhava no passe? Ele trabalhava na reunião mediúnica? Ele assistia a palestra? Como é que era a vivência do Chico dentro do centro espírita? Era bem atuante. Chico começava a sua tarefa no centro logo cedo, 2 horas da tarde, ele já estava se preparando para o centro. Em determinados dias, ele recebia algumas mães que lá já estavam na fila. Mas, na realidade, ele começava a sua tarefa no centro às 7 horas da noite, na sexta-feira. E começava então com a abertura, né, do Evangelho, do livro do Evangelho e do livro dos Espíritos. E as colaboradoras que lá estavam, e as que estavam ali para complementar algum ponto, né, dando seu parecer sobre aquilo que fora lido, ficavam já à mesa, as pessoas já estavam escolhidas para ficarem à mesa. Porque ali, as pessoas escolhidas não é que eram escolhidas porque eram simpáticas à casa, não. Pessoas escolhidas que depois iriam colaborar, né, com seus apontamentos sobre o Evangelho ou sobre as perguntas do Livro dos Espíritos. E tão logo terminava a leitura, iniciava então os comentários sobre aquilo que fora lido. Chico levantava-se, ia para um cômodo ali, ao lado, e iria então aviar as receitas, que ali ficavam montes, né, de receitas, pedidos, né, de receitas, com o Dr. Bezerra de Menezes. E Chico só saía na madrugada depois. E vinha, então, todas aquelas receitas eram distribuídas para as pessoas que assim a solicitaram, né? Aos poucos ela ia saindo, não vinha tudo de uma vez, mas na medida que ia saindo, as pessoas iam recebendo. E depois desse receituário, o Chico entrava então na psicografia dos entes queridos, primeiramente com a mensagem do mentor espiritual, o Emmanuel, ou aquele que ali estivesse, Maria Dolores, né? E, no terminada a mensagem do mentor, entrava então na psicografia das mensagens para as mães dos entes queridos. E aí, conforme fosse a necessidade, ia até 5, 6 horas da manhã. Num trabalho direto. O sol às vezes já estava despontando, entrando já no centro e estávamos saindo do centro. E não é só isso. Logo mais, entre 8 horas mais ou menos, ele já nos reconvidava para uma nova reunião, mais próximas dele, de pessoas mais próximas, de pessoas que tinham assim já uma tarefa com livro e coisa, compromissos, né? E ali então, terminado, cada um ia para o seu destino, né? E ele já, 2 horas da tarde, já estava pronto para ir para o Evangelho no Abacateiro. Aos domingos, isso. No sábado, No sábado. porque da Ah, da sexta sexta para o sábado ele no sábado, trabalhava, sim, no sim. sábado, né? Às 2 horas, então, ele ia para o Abacateiro. E quando terminava, né, o Abacateiro, ele voltava para sua residência e 7 horas da noite já estava de volta no centro. Com o mesmo critério, abrindo-se o livro para o Evangelho e abrindo-se o livro para as perguntas do Livro dos Espíritos, os devidos comentários das pessoas que lá ficavam. E o importante é que na sexta-feira, na medida que o tempo ia passando, as pessoas ficavam o tempo todo comentando para dar sustentação, né? E manter o ambiente ali
mas no silêncio das pessoas, né? E no sábado já terminava um pouco mais cedo, mas, de qualquer forma, as mães, as famílias que lá estavam, tinha noites que o Chico recebia de 6 a 7 a 8, a 9, até 9 mensagens. Nossa, então, a muito coisa, intenso. A coisa também se alastrava bem. E depois, né, na sexta para sábado, né, muitas das vezes, um pouco, quando terminava um pouco mais cedo, ele gostava de nos levar até uma lanchonete chamada Mil e Um para tomarmos um café, para tomarmos um lanche, ou coisa assim. E ele dizia que nessas reuniões extra-trabalho, se aprendia muito sobre a doutrina, porque neste diálogo das pessoas, aplicando aquilo que fora colocado à noite, então se aprendia muito, porque nessa troca, né? Então era uma coisa maravilhosa e gostosa, mas cansativa. Cansativa para nós, porque o Chico saía inteiro, né? Como se nada tivesse. E a gente saía todo capengando, morrendo de sono. Então a atividade do Chico no centro era muito forte, né? Muito pesada. Muito intensa e muito comprometida. Muito intensa, né? Muito intensa. Por isso que eu digo, quem chegou a ir a Uberaba e percebeu esta rotina de Chico, chegava e dizia, não sei como é que o Chico aguenta. Até hoje nós também não sabemos como é que ele aguentava, né? Às vezes um grupo seleto com um número grande de pessoas não dá conta de tanta tarefa. Nada, a gente ficava dormindo e o Chico em pé lá, todo... E disposto. Todo disposto para o trabalho. E essa rotina era de sexta e sábado, né? Sexta e sábado, que era mais intenso. Essa rotina mais intensa era de sexta e para sábado. E ainda no domingo, da maioria das vezes que lá estivemos, nós íamos com ele almoçar na casa do Iker. No domingo, almoçávamos lá na casa do Iker. Quando a gente percebia ali aquela cachorra boneca vindo para cima dele, uma alegria incrível. Então, tudo isto para nós era muito gratificante. Aí nós saímos de lá e dizia, puxa vida, que beleza, né? Mas que responsabilidade, né? Querido telespectador, é com essas informações tão próximas de Chico Xavier que eu me despeço de vocês. Até a próxima semana. E nós também acompanhando, né, as despedidas da Andréa, desejamos a você, querido e querida telespectadora, irmãos, né, podemos dizer, que Deus nos abençoe e que continuemos a contar com o teu carinho para a gente continuar aqui levando e lembrando Chico Xavier.